Olá! Agora nós vamos conhecer o ar-condicionado Split de 18.000 BTUs frio da Electrolux. Ele vem com um sistema de tripla filtragem que retém até 99% das bactérias, fungos e ácaros. A entrada de ar é superior e ele vem com um painel digital que você pode visualizar a temperatura diretamente no aparelho. Aqui nós temos o manual da Rede Nacional de Serviços Autorizados, o manual de instalação e o manual de instruções. Aqui alguns acessórios para instalação, as pilhas para o controle remoto e o controle remoto, que é bonito e de fácil entendimento. A função turbo, que com um único toque você consegue a máxima refrigeração. Tem também a função Sigma. Dentro do controle remoto tem um sensor que depois que você escolheu a temperatura desejada, ela vai ser mantida aonde está localizada o controle. Tem a função Dormir, que a temperatura se ajusta de acordo com a temperatura do corpo humano. A função Swing, que faz o ajuste do direcionamento do fluxo de ar através da movimentação das aletas horizontais. Tem a função timer digital 24 horas que você pode programar para ligar e desligar automaticamente. E o modo preferido, que você pode deixar pré-selecionada a temperatura, o ciclo e a velocidade da ventilação. E o consumo de energia desse aparelho é o nível B. E ele é extremamente silencioso porque a unidade interna vem separada da unidade externa. Esse é o ar-condicionado Split de 18.000 BTUs frio da Electrolux.